E aí, galera? Novo brinquedinho pra gente, ó. DTzinha 200. Filé. Meu cameraman tá segurando ela pra mim, porque ela não tem descanso. Ó. Duzentas simples, ano 97 essa moto. Eu tive uma moto dessa uns 10, 12 anos atrás e eu queria ter outra, meu sonho. Muito divertida de brincar. Levinha. Só é beberrona. Valeu, abraço. Vão ter mais vídeos dela por aí, vindo, hein? De vez em quando.